Disse-lhe, porém, o Senhor: Vai, porque este é para mim um vaso escolhido, para levar o meu nome diante do gentio, e dos reis, e dos filhos de Israel. Para esterco fia o seu rosto, transfigurar como um anjo do Senhor. A Bíblia diz que quando Estevão terminara de pregar a sua pregação, a Bíblia diz que eles já estavam com pedras para arremessar. Ele pode tirar o teu carro, mas ele não pode tirar a tua vida. Ele pode tirar o teu sapato, mas ele não tira a tua vida. Ele pode tirar o teu emprego, com permissão de Deus, claro, mas não pode tirar a tua vida. O caba era do MMA, não vai acontecer mais. O cara era espancador, fica tranquilo, põe a mão que tu vê o que vai acontecer. Porque eu aprendo uma verdade aqui: quem faz a obra não é você, não sou eu, não somos nós. Quem faz a obra da regeneração é o Espírito Santo do Senhor Deus. Vai cair poder agora, levante a sua mão. Vai cair poder agora, vai cair a glória dele agora. Jesus, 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 adore, adore, pega, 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 pega. Você que está assistindo esse DVD, recebe da presença que caiu um dia na Brasil para Cristo. Receba aí também. Pega, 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 pega. Então que caia, ela manda subir e manda saia. Rimanda sobre corre me dá se alemães. Cada rabada baixada, cada rada. Juíma. Já. Glória de Deus. O rasto. Vai, choque, mandoia. Labras corre como andou. Labro de. Estenda as mãos, estenda as mãos. Estenda as mãos, estenda as mãos. Estenda as mãos, estenda as mãos. Estenda as mãos. Estenda as mãos. Receba agora. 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 Agora.